Fala pessoal, beleza? Aqui é o Chef Thumbs aqui de volta aqui no Ark, pessoal. Então pessoal, bora lá. Olha aqui a quantidade de Rex. Vou sobrevoar aqui. A gente vai ali farmar um pouco de chitim. Hoje a gente vai testar nosso Tig lá na caverna. Aqui a Dina foi testar lá, só que não tava dando. O pessoal começou a botar os behemoth aqui. Eles vão cercar ali, já fez, né? Fizemos bastante behemoth, vão cercar aí. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete Rex. Oito Rex ali. Tem mais um aqui. Deixa eu aproveitar, cara. Ah, esse aqui é macho. E agora que eu lembrei, o espino aí é macho. A gente tem atrás de um espino fêmea, cara. Ei, vai bugar aí mesmo. Pegar o ar aqui que ela anda mais rápido. Olha aqui. Hã? Esquadrão de anquilo aí, pessoal. Ó. Que da hora aí. Muito show, cara. Já começou a botar berremute ali já. Começou a colocar aqui. É, vai ficar da hora aí. Muito bom mesmo. Vamos lá pra montanha lá. A gente pega o nosso tigre lá. Agora eu não sei. A gente pega o nosso tigre mesmo, ou a gente pega o tigre do Frost? Porque o tigre do Frost tem 2.000 de melee, né? Não sei agora, cara. Não, vou pegar o nosso que a gente aproveita e upa ele um pouco ainda, né? Dá pra upar. Eu quero ver. Nossa, cara, vai ser. Tem uma atualização pra vir agora. Que. Eu não sei se hoje sai ou se vai ser amanhã. Mas parece dizer no FG pra que sair hoje. Né? Eu não sei se saiu. Ou se já saiu. É que os dinos. Que os dinos agora vão. Eles vão ficar grávidos. Entendeu? E vão poder ter até trigêmeos. Da hora, velho. Da hora, da hora. Isso eu acho que vai funcionar só mais pra tigre, lobo. Eu acho mais pra esses animais que não. Que não bota ovo. Vamos ver, né? Queria fazer um tigrezinho, cara. Nossa, que da hora, hein? Seria muito legal. Vai ser muito top. Nossa, essa águia é muito rápida. Cadê a caverna? Ali a caverna. Vamos. Vixe Maria, o tanto de bicho, cara. Que rebelião é essa aí? Olha isso aqui, pessoal. Olha isso, velho. Nossa, até deu lag agora. Olha que teberia de águia. Não tem ninguém que aguenta que teberia de águia ali, não. Caramba, velho. Olha isso. O tanto. Olha lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove. Tem uma sentada ali. 10. Caralho, velho. Que sangue é uma rebelião ali das águias. Se revoltaram agora e se juntar tudo contra os outros. Caramba, não tem cristão que aguenta que tanto de águia, não, cara. Deixa eu parar aqui em cima. Deixa eu comer um negócio aqui, pessoal. Tem fertilizante.
Tem. Vamos ver. Mas tudo tem fertilizante aqui, velho. Tudo tem aí. Tá tudo com fertilizante, cara. Vou botar lá dentro, então. Nossa, essa águia é muito rápida, velho. Quando tiver uma águiazinha aí, eu quero poder pegar a águia, que eu acho que eu queria fazer um filhote dessa aqui, cruzado com uma outra de carga, velho. Porque o move speed dela é muito alto. Ixi, tá bem bagunçado isso aqui, hein? Vê se tem alguma coisa ligada aqui pra dentro. Deixa eu ver aqui. Não, tá de boa, tá de boa. Tá tudo de boa. Deixa eu colocar tudo aqui nesse meu baú. Tá tudo aqui, cara. Vou colocar o cinto pra cá. Tá muito pesado, não. Não. Só tem que ser mais maneirinho. Vamos olhar aqui agora. Nosso tigre. Dá pra tudo. 1.427 de melee, cara. Não é pra montar não, maluco. Tigre Frost 2.195. Ah, velho, vamos no nosso mesmo. Vamos no nosso. E a gente aproveita e upa ele. Que é isso aqui, cara? Que é isso aqui? Que é isso? Pasteleira. RC nova. Bora lá, Tigrão. Vou lá naquela caverna fazer o teste lá. Vamos ver como é que vai ser pegar chitinho aqui, hein? Vamos ver. Tomara que pega muito, cara. Pegar. Porque a gente precisa fazer bastante cimento aí. É. Ué, e essa casinha aqui? Full black. Descer aqui devagarzinho. Ih, neblina, hora dessa, cara. Mas que isso? Vai. Isso, na mãe. Calma, mata seu parente. Nossa, as águias ali, cara. Elas estão ali. Elas estão matando tudo, cara. Só pode. Oi, vamos passar correndo. Sai daí, aquilo. Sai daí, doido! Tem uma rebelião dessas águias aí, cara. Tanto de bicho era aquilo, velho. Cor. Vou matar o doidão que tá atrás de nós. Cola aí, maluco. Hã? Me chega, vem doco, ó. Coitado. Level 8 que ataca nós, rapaz. Tadinho. O Wunder da nossa caverna aqui eu lag no começo dela, quer ver? Ele tá bem devagarzinho. Ele tá bem devagar, velho. Bem devagar. Calma. Vai travar agorinha. Espera um pouquinho. Aí. E é toda caverna, né, cara? De encabular que lá dentro não é. É, parece que o jogo roda até mais liso lá dentro. Aí toda vez que entra aí, dá esse negócio aí.
Pronto. Desbugou. Desbugou. Bom daqui que ninguém vem na caverna, cara. Ninguém. E o povo invocado com sapo. O sapo, velho, até que vai, mas o negócio é que o sapo demora pra caramba, velho. Ó, tanto de bicho ali. Olha, até bonito, cara. Como tudo. Como. Ó, tanto. Nossa, olha o tanto de chitim. 300. 400. 500. Nossa senhora. Coisa de louco, maluco. Olha. Nossa, não tem como ter no upar aqui, cara. Olha isso. Nossa, eu tenho uma raiva desses morcegos, velho. Sério mesmo. Olha, 68. Vamos botar um pouco de melee aqui, cara. Isso aí. Deixa eu jogar esse aqui fora. Ficar couro fora, cara. Não preciso de couro aqui, não. Ó, mais aranha. Nossa, sumonar essa aranha aqui, hein, cara. Caramba. Eu até vi o que que ia dar de... O que que dá de chitim, cara. Olha o tanto aqui. Nunca eu entrei numa caverna dessa aqui cheia de jeito, cara. Puta merda. Olha o tanto de bicho, velho. Olha. Bicho pra caramba. Nossa senhora, tem uma raiva desses morcegos, velho. Nossa senhora. Caramba, cara. Bicho pra caramba aqui. Tem que jogar alguma coisa forte. Tem que jogar isso aqui fora, cara. Joga um pouco de carne fora, cara. Senão você vai ficar pesado demais. Não é... Mal entrou na caverna. Mal entrou na caverna. Você já tá assim, pesadão. E tem que aumentar pelo menos um pouco do. Desse peso seu, cara. Cova. Eu pensei que ia dar mais. Mais prime, velho, essas cobras aqui. Nossa, olha o tanto, velho. Ah, caramba, hein? Opa. Caramba, até perdi as contas, cara. De. Nossa, só tô de morcego. Morcego é chato de. Nossa. Caramba. Ué, ficou pesadão. Deixa a aranha vir, deixa a aranha vir. Isso, boa, garoto. Vamos recuperar um pouco dessa vida sua aí aqui, cara. Coma aí um pouco. Coma um pouco aí. Olha o topor dele, cara. Olha isso. Nossa, o bicho tem que ter o topor bem alto, velho, pra poder entrar aqui. Vou colocar assim. Muita gente gosta, já vi muita gente entrar nas cavernas com o Raptor. É, não compensa não, velho. Não aguenta não. Topo Deus é bem baixinho. Caramba, velho. Vai, cupi. Como bastante, maluco. Como bastante pra revoltar sua vida aqui. Deixa eu dar um pouco de carne, velho. Eu acho que ele pegou muita carne, velho. Muita, muita.
Ele levou muita carne. Jogou um pouco fora, cara. Isso. É muita, velho. Meio que pesa de jeito na carne, né, velho? Olha isso. Nossa, pegou carne demais. Olha, oh, nossa. É carne demais, cara. Olha isso. Que loucura, cara. É, pra poder entrar aqui nas cavernas pra gente pegar. É. O respawn perfeito e todo o respawn, cara. Tem que ser um time bem upado, né? Tem que ter um HP bacana e um melee bom. Porque. Um bicho meu, do jeito que ele tá aqui, ele ainda desceu metade do. Da vida dele, cara. Chegou perto da metade, hein? Mano, vamos jogar esse couro fora, cara. Joguei esse couro aqui fora. Carne fora. Tem carne demais aqui, cara. Demais, mas demais mesmo. Caramba. Olha o tanto, velho. Pronto, já dá pra dar uma andada aqui. Não vamos comer mais nada não, maluco. Ó, tem um airdrop aqui, ó. Naquela outra caverna que a gente ia, velho. É. O pessoal ia tanto lá que nunca deu pra mostrar o airdrop que tem aqui nessas cavernas, cara. Tá vendo? Que os caras pegavam bastante. Pra esses aqui nunca veio coisa boa. Pô, maluco. Nunca vi coisa boa, mas tem caverna que o airdrop dela é aqueles airdrop roxo e vermelho. Nossa, morcego, cara. E não era pra ter comido, não. Só mata, cara. Aí, só mata e deixa aí. Só mata e deixa aí. Não como não, não como não. Não vai dar carne demais. Nossa, tá na frente aí no mato, velho. Nossa, o morcego é muito chato, velho. Sério mesmo. Ó. Oh. Já morreu aqui. Nossa, não tem nem como não pegar a carne desses bichos aqui. Bicho demais, morcego demais, cara. Vem pra cá, maluco. Paroinha aqui. Isso, boa. Aí, ó, tem outro airdrop. Nossa, que temerê de bicho. Cobra. Morreu. Como não? Como a cobra? Não. Ixi, eu tô me segurando. Queria mostrar aqui como é que tá aqui embaixo aqui, cara. Nossa, aqui deve ter uns 300 sarcos também. Você tá louco. Ó, piranha ali eu vi que tem muita. Nossa, somos tanto de morcego, velho. Que isso, cara? Ele fica doido questão de bicho. Ó, tanto de aranha. Caramba, uma manada de aranha aqui, cara. Uma manadona de aranha.
Que isso, cara. Vai, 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 vai. Acaba aquilo lá. É azul assim. Eu não vou pegar ali. Aqui é só chitim. Ah. E aí, maluco? Que. Que mais aqui, cara? Já temos escorpião pro lado de cá. Vou pegar escorpião. Nossa, o tanto de escorpião caiu ali dentro d'água, velho. Olha lá, os bichos é maluco. Maluco. Nossa, olha o tanto de escorpião, velho. Que isso, cara? Nossa, o tigre tá com a vida bem baixa. Caramba. Véi, entrar de a pé aqui com olha o respawn dessa caverna, cara. Você tá louco, cara? Que respawn bruto, véi. Muito bom o respawn. Nossa, tem uma raiva desses morcegos, véi. Caramba. Vamos aqui, usa. Bota a mão dando melee aqui no Nitu. Um peso aqui que não tô aguentando mais. Tem que limpar o C toda hora, cara. Só mata. Como não que não aguenta mais de carne, cara. Ah, morcego chato, velho. Que morcego chato, cara. Como não, maluco? Acho que tem que... Oh, outro. Boa, maluco. Tá bem pesado agora, hein. Cadê? Não tinha sarco aqui, não? Cadê o sarco, cara? Nossa, olha aquilo ali. Pirei voando. Vocês estão vendo isso, cara? Olha! Que loucura, cara! Que merda é aquilo, velho? Vou sair lá pra fora, maluco. Contar lá quantos chitinhos a gente pegou. Ixi! O cara engordou tanto que tá mal passando nas passagens aqui, cara. Minha comelança que você fez ali, maluco. Uma cobra ali, deixa ela pra trás. Fica aí, maluca. Quer saber de você não. Fica pra aí, danada. Vai. Está até gordo. Vamos ver o resultado lá. Do que a gente pegou. Oi, tá de noite? É de noite? Tá não. Nossa senhora, cara. Opa. Leg. Bom que aquele leg na hora de entrar na caverna, na hora que sai. Vai, cara. Tá escurecendo. Vamos ver o level daquilo rec lá na frente, lá 70, 72. Quer ver se eu vou atrás de um espino, cara. Fêmea. Deixa eu fazer os remotes nesse cara aqui. Esse cresceu. Então vamos lá, aqui ó, 1.400, 1.500, 1.600, 1.700, 1.800, 1.900, 2, 2.100, 2.200, 2.300, 2.400, 2.500, 2.600, 2.700, 2.800, 2.900, 3, 3.100,
3.200, 3.300, 3.400, 3.500 e 4.200, 3.400. Ou 3.600, né? Caramba, velho, muito, muita coisa. A gente pega bastante pedra ali, velho. Rapidão, rapidão. Aí, foi rapidinho, questão de 15 minutos aí dentro da caverna, a gente conseguiu pegar bastante chitinha aí. Nossa, cara, melhor, eu acho melhor andar que andar de sapo, cara. É boa a emoção de estar dentro da caverna. Caramba, velho, que respawn maluco dessa da caverna, cara. Que tanto de bicho era aquilo, cara. Agora, se essa aqui é desse jeito aqui, imagina as outras que é as maiores, cara. Caramba. Liga a tochinha aí. Então é isso aí, pessoal. A gente vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado dessa grande aventura nossa aí, tá? Se gostar, clique em gostei, tá, pessoal? Deixe seu comentário, compartilhe o vídeo, tá? Então é isso aí. Falou e até a próxima.